dirigindo meu... Desde os tempos antigos, nas camadas mais profundas da Solo Kill, onde apenas os mais fortes sobrevivem, existem alguns seres que desafiam a compreensão dos especialistas. Mas hoje, aqui estou eu, para desvendar os mistérios do Bronze 5. No episódio de hoje, iniciaremos falando sobre as mais novas espécies descobertas nos últimos dias, começando pelo Bardo Voador. Também temos a Leona Superman. A Tristana, sem pólvora no canhão. A Sevir com tendinite. O Masferi sambista. A Diana da Cirandinha. O Kha'Zix Taffarel. Vai partir, Goku, na perna esquerda. Ele Taffarel! Sai! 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 Sai que é sua! E por último, o Garen Pulador de Amarelinha. Ainda bem que essa skin já vem com cinto de segurança. Nessas regiões obscuras, os jogadores já estão acostumados a enfrentar obstáculos difíceis de se superar. Mas, em todos os casos a seguir, você verá que poderá tirar como lições para sua vida. Como por exemplo, às vezes, aparecerão paredes em seu caminho. Nem sempre haverá uma luz no fim do túnel. É normal escorregar no meio da caminhada. Voltar atrás nem sempre é a melhor opção. Às vezes, seu inimigo estará um passo à frente de você. Você pode ser um tronco, mas terão machados para te derrubar. A
haverão pessoas que pensam igual a você. E mesmo que apareçam pedras em seu caminho, você jamais deve desistir. Nunca se esqueça de olhar bem à sua volta, sempre que estiver contra um dilema. E quando você precisar usar seu TP, lembre-se antes que seu nome não é Leque. Agora, veja esse Kenan, que confiava fielmente que iria pegar o azul, mas acabou mesmo, tomando no c... Já essa LeBlanc fez o famoso bait do bait, pois repare o quanto ela atua bem para fingir que tinha caído. Agora, venho por meio desta fazer um alerta para todos vocês que jogam ranqueadas diariamente, pois um indivíduo com altos níveis de periculosidade está solto pela solo queue, e seus níveis de habilidade alcançaram números nunca antes vistos. Então, se você encontrar esse Gragas perambulando pela sua partida, corra para as montanhas ou algum outro lugar que seja bem distante dessa imensa barriga. E
apesar de muitos investimentos em equipamentos e tecnologias para estudar a mente dessas criaturas fascinantes, ainda fica difícil de se explicar jogadas como essas. Se você qualquer dia desses passar por alguma região próxima ao bronze, fique sabendo que é muito comum encontrar um Alistar que não sabe combar. Uma Anivia que se prende com sua própria parede. Uma Luquis que não erra uma skill sequer. E até mesmo uma Vi que não fica de recuperação, só passa direto. No bronze, uma situação bastante comum com que esses pobres coitados têm que lidar é de seu maior inimigo estar no seu próprio time. Good.
Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal, e se você tem uma jogada engraçada e quer ver ela nos vídeos, me envie o arquivo de replay da partida nesse e-mail. É nóis!